como você, você mesmo pode começar a ganhar dinheiro com rifas hoje? estou gravando esse vídeo que eu estou recebendo muitas perguntas é, sobre rifas e eu quero nesse vídeo agora ajudar você a compreender esse mercado, saber também sobre a legalidade desse mercado e eu vou te dar aí três passos para você começar a ganhar dinheiro com rifas. Esse vídeo confesso que talvez é um dos vídeos mais importantes que eu já gravei. E eu quero que você preste bastante atenção nesses cinco minutinhos aqui que podem mudar completamente a sua vida. Para você que não me conhece, meu nome é Tiago Guimarães, eu sou CEO de uma agência de marketing, sou, sou escritor desse livro aqui, ó: Segredos do Marketing Digital. E hoje eu tenho uma agência que é especialista, é, nós somos especializados aqui na venda de rifas online. Temos diversos clientes com múltiplos faturamentos aí. Quem já me acompanha no YouTube, quem já me acompanha no Instagram, sabe dos nossos resultados. Diversas rifas aí a gente fatura 5 dígitos por dia, né? Mais de 10 mil, mais de 50 mil reais. E algumas até 6 dígitos por dia. Tá? A gente já fatura aí 100, 150 mil reais por dia com rifas. Então a gente tem bastante experiência e nesse vídeo eu quero te apresentar, eu quero apresentar o mercado para você. A gente vai falar nesse vídeo sobre as vantagens desse mercado, eu vou fazer alguns comparativos, eu vou falar sobre a legalidade que é uma coisa que as pessoas me perguntam muito. E eu vou finalizar esse vídeo com três passos para você começar a ganhar dinheiro com rifas. Tá? Então vamos lá. Primeira coisa, vantagens desse mercado de rifas e aqui eu quero fazer um comparativo com o marketing digital. Quem sabe, quem conhece o mercado do marketing digital, marketing de afiliados, sabe que é um mercado muito bom para você ganhar dinheiro, né? Muita gente, principalmente quem pegou lá no comecinho o marketing digital, ganhou muito dinheiro com o marketing digital, certo? É, é um nicho muito bom Aí quando eu digo marketing digital Venda de curso, venda de, venda de produtos online Seja você próprio ou seja como afiliado tá? Para você que não sabe o que é isso é, Esse não é o tópico desse vídeo Mas o marketing afiliado é quando você vende produtos de outras pessoas Quando você não é o produtor É quando você lança o seu próprio curso Você é o produtor E você vai ter sucesso na venda desses produtos Então é um mercado que dá Que continua dando bastante dinheiro para muita gente, o marketing digital. E o que, que acontece? Principalmente quem entrou no começo do marketing digital, quando você vê esses players de grande sucesso que a gente vê hoje, eles entraram lá no começo. Hoje não é tão fácil para você começar no marketing digital, porque tem muita gente no mercado, muita gente disputando diversos nichos, né? São, são mercados muito nichados, ou seja, é, cada curso ele atende pessoas específicas de um mercado. Então, por exemplo, se você vai vender um curso de receita de bolo, você não vai conseguir vender esse curso para o meu pai, meu pai não faz bolo. Da mesma forma, se você for vender um curso de pescaria, minha mãe talvez não vai comprar, mas o meu pai talvez compre. Então são produtos muito nichados, né? E as pessoas atacam determinado nicho. Então a rifa, qual que é a diferença da rifa? Qual que é a vantagem dessa rifa? Tá de vender rifas. Primeiro, é um mercado novo, ele tá começando, é um mercado aí de mais ou menos é, seis meses a um ano, né? Que as pessoas começaram a fazer rifas online. Vou falar um pouco sobre a história das rifas, não se preocupe de quando aí começou, mas não foi de agora, mas assim agora que o mercado popularizou para venda de rifas online, para ganhar dinheiro com rifas, tá? A vantagem desse mercado, tá? Eu digo que mexe com com uma coisa muito profunda nas pessoas que é o sonho delas de ganhar dinheiro, né? Então é um ganhar dinheiro fácil. A maioria dos cursos você vai ganhar dinheiro, né? Tendo que assistir um curso você vai ter que trabalhar é para se dedicar quando você compra um curso por exemplo de como ganhar dinheiro na internet então você vai ter que ter uma dedicação sua para aquilo ali. Na rifa, a pessoa vai comprar já com o sonho de ganhar. Ela não tem que fazer muita coisa. Então, isso é uma das vantagens desse produto, né? De quando você está vendendo rifas. É, você também, quando está vendendo rifas, você não tem que gravar nenhum curso. Você simplesmente vai colocar o produto à disposição das pessoas. Então é, é, é ligeiramente mais fácil do que você se dedicar à gravação, do que você editar. Então é muito mais. Mais fácil do que, por exemplo, marketing digital. A outra vantagem que eu vejo que essa é, é a maior de todas é porque é um ramo que não tem nicho, tá? Tchau, como assim? Não tem nicho, por exemplo. Se você for fazer uma rifa de um carro, seu pai pode comprar, seu irmão mais novo pode comprar, sua avó pode comprar, porque é, ele não tem um nicho específico, então o seu público ele é bem maior do que o normal. Isso ajuda demais a gente a vender. Porque os públicos são muito amplos. É muito difícil você saturar um público com anúncios, porque são públicos muito grandes. É diferente, por exemplo, se você for fazer um curso de, de psicultura, igual eu já vi, que é. Que é a, a piscicultura é o cultivo de peixes, né? ganhar dinheiro com cultivo de peixes. Então, por exemplo, se você vai fazer um curso de como ganhar dinheiro com receitas de bolo, provavelmente vão ser mulheres de uma faixa etária específica, pessoas que talvez querem trabalhar em casa. Então, na rifa, você não tem isso. O, o, você desperta o sonho em qualquer pessoa de 18 a 65 anos mais para ela ganhar aquele produto. Então a rifa é muito mais fácil de você ganhar. É, de dinheiro porque ela vende muito além disso o preço da rifa é muito barato então a objeção a objeção que a pessoa tem de não comprar aquele produto pô esse curso aqui ele custa 500 reais esse curso custa 300 reais a rifa normalmente ele é muito barata as pessoas não têm objeção na compra da rifa então é muito mais vantajoso você hoje trabalhar com rifas do que com o mercado de marketing digital que está saturado. É lógico, o mercado de rifas vai saturar, é claro que vai, assim como todos os mercados. Mas você, se você quiser começar na data de hoje, se você quiser começar hoje, com certeza você vai estar tá pegando um oceano azul de grandes oportunidades. E aí, além disso, você assistindo aqui os vídeos, você tendo uma orientação minha, você vai ter mais vantagem, porque a gente já está no mercado há um tempo, a gente já hackeou esse mercado, a gente já consegue faturar múltiplos dígitos por dia com rifas e eu quero te passar um caminho mais curto para você conseguir. A maioria das pessoas que estão aí, elas estão sem técnica, estão sem estratégia, pode ser que alguns vão conseguir, mas a ideia é que você, no longo prazo, com estratégia, com tática, com, com acompanhamento, que você consiga. É... Você consiga ganhar dinheiro por mais tempo. Outra coisa, da vantagem da rifa: você não precisa ter o produto. Tiago, como assim? Quero rifar, por exemplo, um iPhone. Você pode simplesmente usar uma caixa de iPhone. Você não, de um amigo ou de alguém pede emprestado uma loja. Se você quer, por exemplo, rifar um carro, pega um carro de um amigo que é, que é que é parecido com aquele carro, que é uma marca. Lógico o carro não pode ser customizado, né? Mas você pode, por exemplo, pegar um iPhone meu aqui, esse iPhone aqui, você fala: ó, oh, eu tô vendendo esse iPhone, vai rifar, mostra ele, mas na verdade você nem comprou o produto ainda. Porque à medida que as rifas forem vendendo, né, o giro é muito alto. Você faz muitas vendas todos os dias, né? Rifas. Pequenas aí faturam 500 reais por dia, mil reais por dia, né? Tem diversas rifas aí que a gente fatura muito mais de 10 mil reais por dia. Outras com 50, 60, 130 mil reais por dia, 150 mil reais por dia. Então, assim, depende do produto, depende do volume, depende da sua estratégia. Então, você não precisa ter o produto. Para você vender um curso online, você tem que gravar o curso, né? Aqui na rifa, não. Você nem precisa ter o produto para você rifar ele. Basta que você faça alguns vídeos, que você grave alguns materiais, tire algumas fotos, ou pegue fotos na internet, ou vídeos na internet, para você conseguir aí ter sucesso mesmo sem comprar o produto. Então, a vantagem é muito grande desse mercado de rifas. Outra coisa com relação à legalidade. Não se preocupe, tá? E a gente já vai falar sobre os três passos para você ganhar dinheiro com rifas, tá? Não se preocupe com relação à legalidade. Para quem me acompanha mais de perto, principalmente no meu Instagram, sabe que além de ser CEO de uma agência de marketing, eu sou auditor fiscal já há bastante tempo ainda exerço a profissão. Já tem mais de 12 anos que eu sou auditor fiscal. Então, assim, não se preocupe com relação à legalidade. Não, não, é, não, não é tópico desse vídeo aqui agora, né? São... vão ser tópicos para outros vídeos ou dentro lá do meu curso de rifas online, que eu vou explicar um pouco mais sobre isso. Mas não se preocupe, porque rifas não é ilegal, tá? Não é ilegal. Tanto que eu trouxe isso aqui, ó. Para quem conhece isso aqui, é uma cartelinha de rifas. Isso aqui é muito comum vender, por exemplo, na papelaria. Você não vê... vender drogas, por exemplo, é errado, né? Mas assim, você não vê vendendo droga, vendendo algum tipo de entorpecente numa padaria ou numa papelaria. Mas isso aqui é uma cartelinha de rifa, isso aqui é vendido em papelaria, em supermercado. Então, para quem é mais acostumado, isso aqui, até falando um pouco sobre a história das rifas, foi assim que surgiram as primeiras rifas, né? Então, a rifa você escolhia o nome, você colocava o seu. Você comprava um desses nomes, né? Escrevia o seu nome aqui e o seu telefone. E aí, quando você abria esse papelzinho aqui, ó. Ele é lacrado, tá vendo? Ele tem um lacrezinho bem aqui, ó. Eu até estourei esse lacre. Mas assim, ele, é, ele vem lacrado. E aí, como você sabe quem ganhou, você pega aqui, ó. E tem um nome aqui, ó. Tá escrito Claudete. Então, a pessoa que comprou o Claudete, ela. Ela, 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 ela seria a ganhadora dessa rifa aqui de é, acho que 50 números aqui, né? 1, 2, 3, 4, 5. 1, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, De 50 números, tá? Então é muito comum rifas de 100 números, de 50, mas aqui a gente vai falar mais sobre rifas online, tá? O que, que é ilegal nesse mercado de rifas? Vender rifas é ilegal, não. Eu até esses dias para trás comprei da minha igreja, né? Uma cartelinha de rifas, que tinha sorteio pela Loteria Federal. Comprei também da Associação dos Policiais Militares aqui do meu estado. Eles fizeram uma rifa e eu, e eu comprei. É, então eu compro diversas rifas de igreja, de amigos, de instituições de, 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 de filantropia, de associações, é, é, de, de formatura também é muito comum você ver. Então assim, você pode usar inclusive as rifas para ganhar dinheiro para a sua formatura, para arrecadar dinheiro, por exemplo, o seu casamento. Então você tem diversas formas de você ganhar dinheiro com rifa e não é ilegal, tá? O que que é ilegal nesse mercado de rifas é você não pagar os impostos relacionados à venda. Então todas as vezes que você vende, né, principalmente se você vai fazendo esse volume aí de vendas, eu como auditor fiscal sei disso, quando você só nega o pagamento desses impostos é que você vai ter problemas. Então faturei com Rifa, 100 mil reais. E aqui eu não digo só com rifas, é qualquer produto. Se você está vendendo mouse, por exemplo, se você só negar os impostos, você é, provavelmente vai ter problema. Se você está vendendo tampinha de caneta, você só negou os impostos, você vai ter problemas. Então o problema com relação à legalidade está é, em não pagar os tributos, e não pagar os impostos. Mas a venda de rifas ela não é proibida. Tanto que, como eu falei, você pode comprar uma cartela de rifas é, dentro de uma papelaria e é normal isso, tá? Partindo para o final, eu vou dar agora três passos para você é, começar a ganhar dinheiro com rifas, tá? Então, se você quiser começar a ganhar dinheiro com rifas, então chegou a hora dos três passos finais. Lembrando o que a gente falou, a gente falou sobre as vantagens né, desse mercado versus o marketing digital, a gente falou que a rifa. Ela é um mercado que ela possui é um multinicho, né? Qualquer pessoa é compradora de rifas tanto que na hora dos anúncios, né? A gente tem estratégias específicas para rifas. Você não precisa ter o produto, então é diferente. Você não precisa gravar aquele quantidade de vídeos, nem comprar o produto. Você precisa, você precisa só ter um material publicitário aí, fotos, vídeos, para você começar a fazer os seus anúncios e publicar nas redes sociais, tá? Depois com relação à a legalidade, a gente falou, não é ilegal fazer rifa, não se preocupe, tá? Agora os três passos para você ganhar dinheiro com rifas e presta bastante atenção, pega um papel e caneta, anota porque isso aqui é muito importante, tá? Primeiro ponto, o que que você precisa, cara? Você precisa de uma rede social. Você precisa de uma rede social poderosa, bonita, né? Você precisa de uma rede social profissional, porque isso vai passar mais credibilidade para as pessoas que vão comprar rifas de você. Você precisa de uma, de uma, de uma, de uma rede social com muitos seguidores, tá? Porque a quantidade de seguidores ali, ela vai aumentar. A sua, a sua autoridade, a sua aprovação perante as pessoas. Não. Se você está começando, compre seguidores, tá? Compre seguidores. Faça compra de seguidores. Por quê? Tiago, mas me falaram que vai atrapalhar. Não, sim, vai atrapalhar o seu engajamento. Não se preocupe, que vai atrapalhar. Mas a questão que a gente quer, a gente não quer, como nós vamos fazer anúncios dentro das rifas, é muito difícil você vender rifa no orgânico. Então, não vai atrapalhar o nosso engajamento, porque nós vamos é, usar os anúncios para impulsionar os nossos perfis. Então, a estratégia é essa, até tá adiantando um pouco. Então você precisa de uma quantidade razoável de seguidores para passar força, para passar autoridade para as pessoas. Então você precisa sim de. Seguidores, então, se você precisa de fotos bonitas, você precisa de artes profissionais feitas por design gráfico, tá? Você vai precisar de coisas mais profissionais, fotos profissionais, vídeos editados profissionais. Tiago, posso fazer no orgânico? Pode sim, pode fazer no orgânico, mas usa um filtrozinho, usa um negócio mais, mais legalzinho, se você já tem, por exemplo, mais as manhas para poder fazer essas gravações, tá? Eu acho que eu não vou é, é, colocar mais pontos sobre isso aqui, mas você vai precisar de redes sociais bem profissionais, você vai precisar é se você tiver começando, coloque compre seguidores aí, tá? Não tenha medo, você vai precisar comprar seguidores. Beleza. Depois, segundo passo, escolha da plataforma. Tá, escolha da plataforma. Eu tenho diversos clientes que o que começaram a usar diversas plataformas, tá? E quase todas que eu vi, quase eu não vou citar o nome delas aqui para ser profissional, tá? Eu não, eu não tenho. É, ligação com essas plataformas até porque eu não quero falar mal delas mas é bom que você escolha uma plataforma que seja otimizada para marketing tá você precisa de uma plataforma otimizada para marketing para vendas a maioria das plataformas não são otimizadas para marketing para vendas são muito difíceis de você mexer muito difíceis de você criar elas não são otimizadas para anúncio então tome bastante cuidado com isso, é uma coisa até que eu falo muito lá dentro, lá dentro do curso tem um módulo específico de como criar é, dentro de uma plataforma que a gente acredita que seja a melhor plataforma é, para criação de rifas, tá? Mas é, a, a escolha da plataforma, ela é diretamente responsável pelo sucesso. Eu já cheguei a pegar um cliente de rifas que logo no começo, né? Eu peguei a ação andando, essa foi uma das únicas rifas que eu não consegui fazer ela virar. Por quê? Porque a plataforma era muito ruim. Então não adianta você colocar anúncio, não adianta você fazer nada para vender se a sua plataforma de vendas não for boa. Você não vai conseguir vender com ela, tá? Então a plataforma ela é diretamente responsável pelas vendas, beleza? Vamos recapitular. Falei de redes sociais. Você precisa de redes sociais pro... antes de eu, de eu falar sobre a última aqui, né? então você precisa de redes sociais profissionais você precisa escolher bem a sua plataforma você precisa de uma plataforma otimizada para marca otimizada para venda senão você não vai conseguir vender não importa quanto dinheiro você tenha para investir em tráfego pago tá você não vai conseguir vender então tome bastante cuidado com isso tá isso é coisa que eu ensino lá dentro do, do, do nosso curso e a terceira tenha uma boa estratégia de marketing e vendas, tá? Você vai precisar de uma boa estratégia de marketing. A maioria das pessoas, elas não tem estratégia de marketing para venda de rifas, vão fazendo aleatoriamente. Mas assim como no marketing digital, mercados que começam a ter bastante concorrência, você precisa se profissionalizar. Você precisa ter uma estratégia de marketing. Você vai precisar de um investimento em tráfego pago, que são os anúncios pagos. A maior é, Grande parte dos anúncios a gente vai fazer dentro do Facebook, Facebook, Instagram e dentro do TikTok. As outras plataformas elas não são tão boas assim para venda de rifas, tá? Mas assim, no orgânico você vai usar várias redes sociais, principalmente as que são é, mais otimizadas para vídeo, tá? E aqui na estratégia de marketing e vendas você vai precisar de tráfego pago, você vai precisar investir em em, em, em materiais profissionais você vai precisar fazer um investimento em anúncios tá os anúncios vão ser o que vão é, vão ser a estratégia né que vai alavancar as suas vendas é lógico tem estratégia para criação de criativos para criação de artes tem estratégias para criação de vídeos né tem estrutura de gravação de vídeos de marketing de resposta direta que é o que a gente vai usar aqui para que dão mais engajamento com é, o tráfego pago. Existem estratégias específicas aqui de funil, né? Se você não sabe que isso são tópicos mais avançados, mas é ideal que você tenha uma boa estratégia de marketing e vendas, boa estratégia de criação de conteúdo ali para as redes sociais, escolher as redes sociais certas, estrutura para gravação de vídeos. Você vai precisar disso para você ter sucesso com rifas. Beleza? Vamos recapitular o que a gente falou para a gente finalizar aqui. A gente falou sobre as vantagens do mercado, né? Que as rifas, elas são mais vantajosas, por exemplo, com um o mercado que é muito bom, que é o marketing digital. A gente falou que é um mercado multinicho, né? É um mercado que tem diversos, que, e que você consegue abarcar um maior número de pessoas do que qualquer outro mercado que eu já vi. E olha que eu trabalho com marketing já tem mais de 15 anos, tá? Você não precisa ter um produto, você não precisa ter um investimento muito pesado no início da sua ação. A legalidade, a gente falou que não é ilegal, você pode sim é, fazer rifas, você pode ganhar dinheiro com isso. O que a gente falou é que você precisa pagar seus impostos da maneira correta para você não ter problemas de ilegalidade com relação ao faturamento e não pagamento dos tributos. Mas isso é para qualquer mercado, para marketing digital, para venda de produtos, venda de celular, vender no mercado livre, qualquer coisa que você quiser. Tá? Depois, os três passos para você ganhar dinheiro com rifas, redes sociais, elas vão ser o primeiro pilar. Depois, escolher a plataforma já otimizada para marketing. E as estratégias de marketing venda. Todos esses tópicos a gente destrincha muito dentro do nosso curso. E se você quiser se aprofundar mais dentro desse mercado, se você quiser ganhar dinheiro de verdade com rifas, já como é que fala? Superar esses atalhos de não ter que ir sozinho, de não saber como começar, de não saber como precificar, de não saber como criar sua estratégia de marketing, de não saber sobre como, quanto investir em tráfego pago. Então, aqui embaixo desse vídeo vai ter um link tá então vai ter o link você pode é, começar hoje mesmo no curso como ganhar dinheiro com rifas né E aí faturar aí múltiplos aí quatro cinco seis dígitos por dia gente aqui eu não tô falando de por mês não tá não tô falando para você ganhar é, 10 mil reais por, por, por mês não diversas rifas aqui até eu tenho casos aqui, depois você pode olhar nas minhas redes sociais, de algumas pessoas né, que a gente pegou aqui para cuidar, de rifas aí que estavam faturando 300 reais por dia e agora estão faturando aí. Até hoje o, o cliente me mandou, foi até uma pessoa que veio do meu canal do YouTube. Então, é, e agora de 300 reais por dia ele está faturando 15 mil, 18 mil reais por dia. Então é uma coisa maravilhosa, porque eles. Qual que é essa diferença, Tiago Eles não tinham estratégia. Tá? eu vim apliquei as estratégias que a gente já tá usando pô de 300 reais por dia para 18 mil reais por dia é um salto muito grande em quanto tempo cara isso em 15 dias É lógico que ela, ela não foi do 300 para o 18 mas foi uma crescente do do, do, do 300 para 1.500 depois para 2.000 depois para três depois para cinco depois para seis depois para 10 depois para 12 depois para 15 depois para 18 mil reais. então é uma crescente de acordo com a estratégia que a gente vai colocando Beleza? Então é isso. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você quiser saber mais, se você realmente quiser se profissionalizar, se você quiser ter acesso a essas estratégias, então acessa o link, clica, clica no link lá embaixo e acessa a esse curso que vai te dar, por exemplo, o caminho para você ganhar dinheiro com rifas todo santo dia. E aproveita, porque, como diz o meu avô, Cavalo que chega antes bebe água fresca, é um ditado muito comum é, no interior. Então, se você está começando, se você vai começar agora com estratégia de marketing, com certeza você vai sair na frente, beleza? Então é isso, vou ficando por aqui. Um grande abraço e eu quero te ver lá dentro do nosso curso. Até mais.